A Brasília, Cláudio Dantas com a gente. Dantas, seja bem-vindo, ótima noite a você. É um assunto delicado, mas comum a muitos países da América Latina. Crime organizado sem limites, agora invadindo as dependências de uma emissora de TV, inclusive durante a transmissão de um programa ao vivo. O que é preciso considerar, hein, Dantas? Muito bem, Daniel, muito boa noite, Mota, boa noite, Beraldo, boa noite a toda a nossa audiência. O Equador, ele se tornou um narco-estado. Eu gostaria de fazer uma atualização semântica. A gente vem discutindo sobre o uso das palavras, da língua, né? Porque a linguagem, ela é uma forma também de se construir determinada narrativa, se proteger um determinado grupo, de se reescrever a história. O Equador, ele está infestado de grupos criminosos, esses aí, a gente ainda não sabe a qual facção pertencem, mas nós tivemos na eleição agora um assassinato político. O Fernando Villavicencio foi executado à luz do dia depois de um comício. É um crime político. Então, por que nós precisamos atualizar a semântica? Porque não se trata mais de grupos criminosos, de facções criminosas, de narco-guerrilhas, ou seja lá o que for. Isso aí é terrorismo. O nome disso é terrorismo. Quando você invade uma rede, um estúdio de uma televisão, toma a transmissão, assume a transmissão, coloca todo mundo sentado no chão de bruços como reféns. O nome disso é o quê? É terrorismo. Não à toa, o presidente do Equador acabou de declarar esses grupos criminosos terroristas. Ele editou um decreto de emergência, né, decretando estado de emergência no país, e hoje transformando esses narcotraficantes em terrorismo. Isso deve servir de alerta ao Brasil. Nós tivemos o planejamento de um assassinato político durante a eleição do Sérgio Moro, um senador da República. Tivemos recentemente a notícia de que o PCC também vigiou o Arthur Lira e o Pacheco por 3 meses. Qual é o nome disso? Isso é terrorismo também. Então, não é possível que nossas autoridades continuem olhando o que está acontecendo de forma complacente. Nós tínhamos, inclusive, um pedido de uma CPI do crime organizado para ser instalada lá no Congresso, uma CPI mista, que depois esfriou e foi deixada de lado. Por que que esfriou? Por que foi deixada de lado? Quem pressionou para deixar de lado? O que está acontecendo no Brasil está acontecendo no Equador. Nós tivemos sequestro de deputado estadual no Rio de Janeiro também por esse tipo de facção. Nós tivemos uma milícia incendiando ônibus e deixando uma população de um bairro inteira sitiada. Isso é terrorismo puro, na essência, e é preciso que o Estado reaja, mas reaja de forma duríssima. É preciso que as leis sejam aplicadas, é preciso que entendimentos sejam revistos. Por exemplo, a DPF das favelas, que garantiu, que preservou os territórios agora sob julgo desses criminosos, desses grupos organizados. Não importa se é milícia, se é facção, hoje todos são terroristas, todos se alimentam do comércio ilegal, do crime econômico, financeiro, da lavagem de dinheiro, através do tráfico de armas, de drogas, através de crimes financeiros. Já temos aí várias investigações mostrando o que eles fazem no mercado de cripto. Nós temos eles esquentando recursos do crime em empreendimentos, em postos de combustíveis, em imóveis, em ônibus, em rede de ônibus. Nós temos investigação. Cadê a investigação de São Paulo, que tinha aí apontado uma série, né, de pessoas envolvidas com o PCC e ligadas ao transporte coletivo em São Paulo? O que aconteceu com essa investigação? Me parece que tinha até suspeita de político envolvida. Então é o seguinte, já estamos no limiar de um problema que já exauriu
a sociedade equatoriana. Não é só esse problema, viu, Daniel, da invasão da rede de televisão, não. Nós tivemos aí esses criminosos invadindo também a Universidade do Equador, Universidade Federal do Equador, e sequestrando estudantes. Então, assim, a coisa, o caldo, ele transbordou. Não é possível mais que nós estejamos vivendo esse domínio do crime sem reagir.